Olá, muito boa noite. Está no ar mais um plano de jogo aqui na TVE e vamos aos destaques do esporte desta quarta-feira. Grêmio vence o Godoy Cruz na Argentina e abre vantagem na Libertadores. Atlântico de Erechim vence fora de casa e retoma a liderança do estadual de futsal. Grêmio Náutico União levará atletas para competir no Mundial de Esportes Aquáticos. E na entrevista de hoje, vamos falar com o esgrimista paralímpico Giovanni Ghissoni. Gol relâmpago, chuvarada e caneladas. Depois de 15 anos sem vencer um clube argentino na Argentina pela Libertadores da América, o Grêmio vence jogo de ida das oitavas contra o Godoy Cruz em Mendoza e encaminha a classificação. E antes que o ponteiro do relógio completasse um minuto, o Grêmio já estava vencendo em Mendoza, com o gol de Ramiro aproveitando o passe de Pedro Rocha. E o tricolor quase ampliou nesta cobrança de Edilson. A bola encontra o travessão do goleiro de Rey. Mas o Godoy Cruz também levou perigo e brilhou a estrela de Marcelo Groi, com os pés neste chute de Correa. Novamente com os pés depois da cobrança de escanteio e a confusão na área. E uma brilhante defesa na cabeçada de Santiago Garcia. E foi isso, o jogo da volta é dia 9 de agosto. E agora, futebol de salão. Transferido para a próxima quarta-feira, o duelo entre Assuaeva de Venâncio Aires e Guarani de Espumoso fecha a nona rodada da Liga Gaúcha de Futsal. A ALAF de Lajeado e a CBF de Carlos Barbosa completam logo mais as suas 9 partidas na competição, assim como o Atlântico de Erechim, que aplicou 4-2 na SASE em Selbach e se mantém na liderança isolada da Liga. O time da casa abriu o placar aos 18 minutos com Gustavinho, que gira sobre a zaga do Galo e fuzila o goleiro Ângelo. Mas antes dos 3 minutos da etapa final, Beiço chuta e Keké escora para a rede, empatando o jogo. Mais 3 minutos e o mesmo Keké toca na saída do goleiro e faz o gol da virada, 2-1. Aos 7 minutos e 20, Lucas tabela com Keké na área da SASE e amplia a vantagem do time de Erechim. Um minuto depois, Beiço arrisca de longe e a bola passa entre as pernas de um zagueiro e do goleiro Johnny. Atlântico 4-1. Perto do final do jogo, aos 11 minutos, Gustavinho aproveita um contra-ataque, volta a marcar, descontando para a equipe de Selbach. Final SASE 2, Atlântico 4. Começa no dia 14 de julho, na Hungria, o Mundial de Esportes Aquáticos. A competição vai reunir os melhores do mundo em águas abertas, entre eles, 2 atletas gaúchos do Grêmio Náutico União. A repórter Clarissa Lima foi conversar com os 2 nadadores e saber como é que eles estão se preparando aí para representar o Brasil. Conquistar o segundo lugar no Campeonato Brasileiro, realizado em maio em Foz do Iguaçu, Betina conseguiu uma vaga para competir entre os 70 melhores maratonistas aquáticos do mundo na Hungria. Ela vai nadar nas provas de 5 e 25 quilômetros. O objetivo é sempre melhorar. Em 2015, na minha estreia em Campeonatos Mundiais, eu fiquei em 15º lugar na prova de 5 quilômetros. Agora, em Budapeste, eu vou nadar essa prova novamente. Então, meu objetivo, sim, é pelo menos ficar entre as 10 do mundo, o que seria muito bom, seria uma boa colocação. E, claro, vou dar o meu melhor, fazer o melhor que eu puder para representar muito bem o Brasil. Fernando obteve a sua primeira vitória no Brasileiro, na prova dos 10 quilômetros. No Mundial, ele vai competir no masculino absoluto, 5 e 10 quilômetros. O atleta está ciente de que nadar no lago Balaton, o maior da Europa Central e Oriental, com extensão de 77 quilômetros e profundidade de até 11 metros, não vai ser fácil. O principal desafio é o psicológico. Eu acredito que está todo mundo treinado, todo mundo fez um bom treino para estar lá, são os melhores. Então a diferença vai ser no quem acredita mais ali no final de prova. E é uma prova dura, é um pouco demorada, uma hora a prova de 5 e 2 horas a prova de 10, então tem que ter persistência ali na hora da prova. Esta é a última semana de treinos de Betina e Fernando no Brasil antes do Mundial. No sábado eles partem para Portugal, onde fazem a preparação final, e no dia 12 eles partem para Budapeste, onde acontece a competição.
O Mundial de Esportes Aquáticos será de 14 a 30 de julho. Os dois gaúchos também fazem parte da equipe brasileira mista de revezamento. São quatro atletas. Cada um vai nadar 1.250 metros, somando 5 quilômetros de prova. Medalha de ouro na esgrima em cadeiras de rodas nos Jogos Paralímpicos em Londres, em 2012. O Giovanni Ghissoni, que é um dos maiores atletas cadeirantes aqui do nosso país, está hoje conosco aqui no Plano de Jogo. Muito obrigada pela presença, Giovanni. Seja bem-vindo. Eu que agradeço pelo convite aí da TVE. E sempre que a gente pode, a gente está atendendo, né, os nossos pedidos, que para a gente no esporte é muito bom, né? Com certeza, e a nossa ideia é realmente dar esse espaço aqui para vocês. Ali, quando eu chamei as manchetes do nosso programa, pareceu uma imagem que não era exatamente a tua, na verdade era o teu concorrente, foi uma pegadinha para ver se estava prestando atenção no programa mesmo. É. Porque tu eras do Grêmio Náutico União, mas não é mais, né? Agora tu está treinando aonde, Giovanni? Eu me desliguei do Grêmio Náutico União o ano passado, em dezembro, e atualmente hoje eu estou com a equipe da DFP do Paraná. Uhum. E treino aqui em Porto Alegre, numa academia na Superforce CrossFit, com um treinador que foi meu treinador também para Londres, que é o Ricardo Pavani, que é um preparador físico muito bom. E hoje eu voltei a trabalhar com ele também, porque é um cara que o trabalho dele é muito excelente, é um trabalho muito forte mesmo. E quero estar bem preparado aí para o Japão, né? Sim. E a gente já começou um trabalho muito bom esse ano com nova equipe também. Hoje eu estou com dois técnicos também. Eu treino florete espada e hoje eu estou com os dois treinadores que me dão aula nas duas armas também. E são atletas também, né? Ah, que bacana. São atletas também que, além de dar aula, jogam comigo também. E a gente começou um trabalho faz 2 meses, né, nessa academia. E estou muito feliz. É um novo começo, né? Novas pessoas estão chegando também. E eu acho que 2020 a gente vai estar com uma equipe muito boa para o Japão, com certeza. Mas o treinador, que é o mesmo de 2012, além de ser um bom treinador, obviamente, porque tu conquistou o ouro, mas tem também um pouquinho de superstição, assim, daqui a pouco, por ter sido ele o cara que te levou à tua maior conquista até hoje no esporte? Com certeza. Eu tenho... O Ricardo Pavani é um excelente treinador, hoje é uma referência também dentro no esporte também. E como eu disse, eu cheguei em Londres muito bem preparado com ele, e depois eu tive outro trabalho com outras pessoas, mas no fundo eu sempre falava com ele, pedia algumas dicas dele, sabe? E agora deu tudo certo para a gente se encontrar de novo e estar trabalhando junto aí, né? E vamos ver, né? Estou muito feliz com esse trabalho aí que a gente está fazendo. E as Combi já está dando resultado, né? Esse ano eu já participei já da Copa do Mundo de Pisa também, já fui medalhista também, fui para a Hungria também, fui medalha também. E nos Jogos no Rio de Janeiro, como eu tive uma lesão em março de 2016, eu tive uma ruptura, eu fiquei 6 meses parado. Faz 6 meses para um atleta é muita coisa, né? E, pô, estava na corrida final. Sim. E eu tive uma ruptura no braço, né? Devido a uma epicondilite forte que eu tive. E como a gente estava ali na preparação para os jogos ali, eu não quis parar. Uhum. Eu quis acelerar mais e me prejudicou. Daí tive a ruptura, fiquei 6 meses parado. E voltei a treinar no dia 15 de agosto. E ainda um treino leve, sabe? Uhum. Ainda no Rio eu consegui ficar em quarto lugar. Olha, uma excelente conquista para quem teve esses percalços. Então, nossa, né? Tu vê assim, tava ali jogando, eu sabia que eu conseguia mais, mas a cabeça queria, a vontade queria, mas o braço não respondia, sim, sabe? Então, assim, pô, fiquei triste, assim, mas feliz por ter conseguido jogar também. Claro. E eu queria muito, pela Paralimpíada ser em casa, queria ter ficado com esses resultados também pra gente. Mas eu acho que assim, o esporte tem os ganhos e as perdas também. E com certeza a gente aprende mais com as perdas do que as conquistas também. E hoje, porque hoje eu estou com esse treinador aí que está me preparando bem também. E eu voltei também com a minha fisioterapeuta também, que foi atleta também, a Silva uhum. Rodfield também. É uma excelente atleta e uma excelente profissional na fisioterapia. E hoje eu estou com uma equipe boa, que eu estou com ela que cuida
né, dar alguma, evitar alguma lesão também, e o Ricardo com a preparação, o Marquinhos com a preparação de esgrima também, e o Leandro com a esgrima também. Acho que assim a gente está com uma equipe boa, né? Com certeza, pelo que você está me contando esse ano, aqui. Esse ano a gente tem o Mundial, agora em novembro, que vai ser em Roma. Só que antes, agora de 6 a 9, agora de agosto, a gente tem a segunda Copa Brasil de São Paulo. Uhum. E de 13 a 17, a gente tem a Copa do Mundo em Atlanta. Então, mas o foco esse ano é o Mundial e o Campeonato Brasileiro, que é o último que fecha o ranking, né, brasileiro aí. Então, esse ano a expectativa nossa grande, para mim só falta um título, que é o Mundial, né? Já tive perto, já, mas... Espero que o TV Esporte te dê sorte aí nessa nova fase. Obrigada pela tua presença aqui. Eu que agradeço. E espero que venha mais vezes e, de preferência, com medalhas no peito para nos mostrar. Com certeza. Obrigada, Giovanni. Obrigado. Vamos falar também de... Não, a gente ia falar de xadrez, mas eu acho que o meu editor desistiu. Vamos falar de xadrez? Então vamos. Até porque as pessoas pensam xadrez não é esporte. É claro que é esporte. Então vale a pena a gente falar porque um dos maiores jogadores de todos os tempos anunciou o seu retorno aos tabuleiros. É... Não temos? Temos, sim, vamos lá. O Garry Kasparov, campeão mundial entre 85 e 2000 e que estava aposentado há 12 anos do xadrez, confirmou que vai jogar um torneio oficial em St. Louis, nos Estados Unidos. O anúncio foi feito pelo próprio enxadrista em sua conta no Twitter nesta tarde, horário de Brasília. Na mensagem, Kasparov brincou dizendo que estava preparado para ver se ainda se lembrava como se mexe as peças. O torneio em questão é o de xadrez rápido e de blitz de St. Louis, nos Estados Unidos, que ocorre entre 13 e 19 de agosto. O campeonato faz parte do Sankey Field Cup, considerado um dos mais prestigiados dos Estados Unidos. Os maiores jogadores de xadrez da atualidade vão estar no torneio como Fabiano Caruana, o japonês Hikaru Nakamura e o atual campeão mundial, o norueguês Magnus Carlsen. A volta de Kasparov sela a interrupção de uma aposentadoria anunciada em 2005, aos 42 anos. Ele venceu o torneio mundial de xadrez em 85 aos 22 anos e foi considerado o melhor jogador do mundo durante 15 anos. Em 96, ele ficou ainda mais conhecido quando enfrentou a máquina Deep Blue, desenvolvida pela IBM. Ele venceu o primeiro duelo, mas no ano seguinte, em 97, foi derrotado. Em maio deste ano, o match que selou a vitória da máquina sobre o homem no xadrez completou 20 anos. Kasparov ainda fez um suspense no anúncio de sua volta ao deixar no ar que não sabe se vai voltar à aposentadoria, caso seu desempenho fique abaixo do esperado. Um indício de que sua volta pode não ser apenas para este torneio. Welcome to the future. E o plano de jogo fica por aqui. Querem me derrubar, mas não vão conseguir. Até amanhã com mais. Plano de jogo fica agora com Panorama. Espero vocês amanhã às 7 horas. Até lá. Tchau, tchau.